Oi, gente, a paz do Senhor. Eu tô muito feliz de você estar aqui novamente. Esse é o segundo episódio do nosso podcast. O tema de hoje é Ouvindo Jesus em Meio ao Caos. Antes de começar, eu queria me apresentar. Eu acho que nessa altura do campeonato você já deve saber quem sou eu, mas meu nome é Robert. Eu prego a palavra do Senhor pelo Instagram e, né, algumas igrejas que me convidam. E eu decidi ter esse projeto para falar um pouco mais de Jesus da maneira que eu conheci, tá? Se você quiser me seguir para poder dar temas, dicas de tema, né? O meu Instagram é ro.william, com dois L's e N no final. Antes de qualquer coisa, eu queria te dizer que hoje vão ter vários textos. Se você quiser anotar ou quiser guardar algum lugar, eu vou falar a referência de todos. Tá bom? Mas não é necessário você estar com a Bíblia em mãos para poder participar. Eu vou estar lendo tudo aqui e você vai entender, você vai ver. Para a gente começar, eu vou ter que ler para você uma história de um momento que os discípulos passaram com Jesus e eu quero referenciar um discípulo em específico. Lá em Mateus 14, versículo 22 até o 33, fala o seguinte: logo a seguir, compeliu Jesus os discípulos a embarcar e passar adiante dele para outro lado, enquanto ele despedia as multidões. E despedidas as multidões, subiu ao monte a fim de orar sozinho. E caindo a tarde, lá ele estava só. Entretanto, o barco já estava longe, a muitos estádios da terra, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Na quarta vigília da noite, foi Jesus ter com eles, andando por sobre o mar. E os discípulos, ao verem-no andando sobre as águas, ficaram aterrados e exclamaram: é um fantasma! E, tomados de medo, gritaram. Mas Jesus imediatamente lhes disse: tende bom ânimo, sou eu, não temais. E respondendo-lhe somente Pedro, disse: se és tu, Senhor, manda-me ir a ter contigo por sobre as águas. E ele disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou por sobre as águas e foi ter com Jesus. Reparando, porém, na força do vento, teve medo e, começando a submergir, gritou: salva-me, Senhor. E prontamente Jesus, estendendo a mão, tomou-lhe e disse: homem de pequena fé, por que duvidaste? Subindo ambos para o barco, cessou o vento, e os que estavam no barco adoraram, dizendo: verdadeiramente és filho de Deus. Eu acho que muitas pessoas já conhecem essa história, é algo tradicional. Só que eu quero te dizer algo poderoso que está aqui dentro, que é ouvindo Jesus em meio ao caos. Primeira coisa de tudo para a gente começar a falar hoje: quem se colocou no caos? Foram os discípulos ou foi Jesus? Porque no texto diz: olha, Jesus compeliu os discípulos a estarem no barco. Compelir, se você for traduzir, é algo no sentido de ordenar, de mandar. Então Jesus falou assim: vai para o barco, vai para a água, que eu já vou. Ou seja, Jesus, ele sabe de todas as coisas. Então, certamente, ele já saberia da tempestade. Só que, mesmo assim, ele ordena os discípulos a entrarem na água, entrar no barco, mesmo sabendo da tempestade iminente. Ou seja, existem tempestades nas nossas vidas que Jesus nos coloca no meio delas, para saber qual é a nossa reação mediante ao vento, mediante ao mar revolto. Jesus quer entender quem é você no tempo de crise. E quem é você nas suas tempestades? Sabe por quê? Os discípulos não fizeram nada de errado para estar ali. Mas as coisas começaram a balançar. Começaram a tremer. O local que era seguro, que era o barco, que Jesus mandou eles estarem, estava começando a balançar e começou a gerar medo. Ou seja, tem tempestades na sua vida que você vai passar que você não fez nada de errado. Pelo contrário, você só seguiu ordens. E você tá ali pensando assim: olha, e agora? Essa tempestade começou e eu não sei o que fazer. Porque
Eu não fiz nada de errado. Eu tô aqui, pessoas estão fazendo coisas comigo e eu não sei o que fazer. É uma tempestade que não foi causada por ações minhas. E eu quero te dizer o seguinte, talvez essa tempestade foi ordenada por Jesus para você passar por ela. Porque é necessário que você entenda quem ele é para você na tempestade. Sabe por quê? Na tempestade, muitas pessoas só veem Jesus à distância. Por exemplo, os discípulos mesmo viram Jesus e pensaram que ele era um fantasma. Então, para você confundir alguém com um fantasma, essa pessoa tem que estar longe para ver só a silhueta. Mas Pedro decidiu perguntar a Jesus: se é o Senhor mesmo, me faz ir aí. Sabe por quê? Pedro entendeu que a fé dele não vem pelo que ele vê, mas vem pelo que ele ouve. Lá em Romanos 10, 17, faz o seguinte: portanto, a fé, ela vem pelo ouvir, e o ouvir da palavra de Cristo. Ou seja, Pedro já tinha entendido isso. Olha, se eu ouvir Jesus dizendo que é ele, eu vou. Porque eu posso ver um fantasma, eu posso ver o vento, eu posso ver as águas, o barco balançando, pessoas com medo. Mas se Jesus me disse, vem, eu vou. Ou seja, a tempestade mostra em que você tem confiado mais, se é no que os seus olhos têm visto ou que os seus ouvidos ouvem. Talvez Jesus tenha te dito: sai do barco, pula para fora, anda no sobrenatural, vem viver algo novo. É eu e você sobre as águas. Só que você tem olhado para as pessoas ao seu redor e olhado assim: ó, ninguém tá vivendo isso. Estamos em crise. A crise não vai me deixar viver as coisas que o Senhor tem me dito. E você tem se baseado nas pessoas ao seu redor e não tem ouvido a voz do Senhor. E Jesus está te chamando: vem, vem, pula na água, anda comigo. E olha para você ver, ouvir Jesus em meio ao caos não é fácil. Porque imagina você está no meio de uma ventania agora. Você está no meio de um local que está ventando muito. E tem alguém ao seu lado querendo falar com você. Essa pessoa, ela vai ter que gritar. Ela vai ter que falar mais alto. Ou talvez falar dentro do seu ouvido para você ouvir. E mesmo assim vai ser difícil. E para Pedro ouvir Jesus daquela distância, ou seja, ele estava muito focado, querendo ouvir a voz daquele que vinha. Pedro, ele estava tão focado que ele fala assim: o que ele disser, eu vou prestar tanta atenção que eu vou fazer. Então, quando você tira todos os barulhos externos e foca na voz do mestre, você pode estar pensando que está distante dele. Ah, você não pegou. Talvez você está pensando assim: Jesus, eu estou tão distante que eu estou vendo só o seu vulto. Eu estou vendo só o seu rastro. E eu não ouço mais a sua voz. E Jesus está te convidando a dizer: olha, foque em mim, olha para mim, presta atenção em mim, pensa que só tem eu aqui, e você vai começar a me ouvir no meio da tempestade. Não é sobre a distância que você está dele, é sobre o tanto que você quer ouvir a voz dele. Quando você quer ouvir, independente do lugar, você dá um jeito, e nem que você ande sobre as águas, você vai até ele. Ou seja, a fé em Pedro foi gerada pelo ouvir e ouvindo a palavra de Cristo, lá em Romanos 10, 17. E a palavra de Deus diz que Deus é mesmo ontem, o mesmo hoje e será o mesmo eternamente. Ou seja, tem palavra liberada para você. Jesus, ele te chama, pula do barco, vive o novo, vem viver comigo uma história que ninguém ao seu redor está vivendo. E agora, eu quero te dizer uma terceira coisa. Pular do barco, muitas das vezes, não é lógico. Se você fosse pensar humanamente, o local mais seguro era o barco. Ou talvez o local mais seguro era no fundo do barco, no local que é mais escondido de tudo. Só que quando você quer ser parecido com Jesus, você quer fazer o que ele fazia.
e Jesus ele estava sobre as águas. Então Pedro falou, se Jesus está sobre as águas, irmão, não tem barco que me segura, não tem limite que me trava, não tem zona de conforto que vai me manter longe do Salvador, eu vou fazer o mesmo que ele faz. Ou seja, quando você quer ser parecido com Cristo, você faz as coisas que ele fazia. Você começa a andar no sobrenatural que ele andava. Quarta coisa, e essa aqui é a mais poderosa para mim, de tudo desse texto. A sua intimidade com Jesus fará pessoas o adorarem como ele merece. Como assim? Mateus 14:33, o último versículo que nós lemos, fala o seguinte: e os que estavam no barco o adoraram dizendo, verdadeiramente és o Filho de Deus. As pessoas reconheceram que Jesus era o Filho de Deus pela intimidade que Pedro demonstrou com ele andando sobre as águas. Quando Pedro decidiu andar e voltou para o barco, as pessoas falam, ele é Filho de Deus, Jesus é exaltado, Jesus é adorado, porque alguém como Pedro andou sobre as águas junto com ele. Olha, você vai viver o sobrenatural não para que seu nome seja exaltado. Não pense nisso. Você tem que se diminuir, você tem que se colocar como menor, para que o nome de Cristo, ele sim, seja evidenciado e glorificado. Porque enquanto você quiser exaltar o seu próprio nome, você não vai viver coisas novas. Mas quando você decide, olha, eu vou andar, mas é porque Jesus precisa ser glorificado. Cara, você vai viver o sobrenatural de Deus de forma, de uma maneira que eu não consigo nem te explicar. E olha para você ver, ter medo e afundar não é problema para quem decidiu dar o passo. Caminhar sobre as águas é o seu foco. Olha para você ver, ter medo do vento não é o problema se você já decidiu dar o passo. O seu medo ele não pode te limitar dentro do barco. O seu medo ele não pode te limitar a viver o sobrenatural com Deus. O seu medo ele não pode ser barreira, mas ele tem que ser aquilo que te lembra que você está vivendo o milagre. Jesus ele já sabia o limite de Pedro. Você deve estar se perguntando, como assim? Olha para você ver. Lá no versículo 30, Mateus 14:30, fala o seguinte: reparando, porém, na força do vento, teve medo e, começando a submergir, gritou: salva-me, Senhor! E prontamente Jesus, estendendo a mão, tomou-lhe e disse: homem de pequena fé, por que duvidaste? A Bíblia não diz que Jesus precisou caminhar até Pedro para estender a mão, ou seja, Jesus já estava onde Pedro ia afundar. Você não entendeu? O limite de Pedro, Jesus já sabia qual era. E mesmo assim, ele decidiu ficar ali esperando. Pedro, eu sei onde é o seu limite, mas você não vai parar aqui. Você vai andar sobre as águas de novo. Sabe por quê? Eles voltaram para o barco. E se para voltar para o barco eles estavam sobre as águas, então foi necessário continuar vivendo o sobrenatural de Deus. E quando Pedro afunda, ele grita. Ele não tem medo de gritar, Senhor, me salva, eu já andei, eu tô sobre as águas, mas eu tive medo, me salva, por favor. Pedro, ele não tem vergonha, sabe por quê? Porque para Pedro, o importante era não afundar. Só que hoje, Jesus te chamou para viver muitas coisas sobrenaturais. Só que você tá afundando com vergonha de pedir ajuda, pensando assim, olha, eu já até vivi alguma coisa, mas eu caí nessa área. Eu afundei naquela área. Eu tô no pó, eu tô no fundo. E você tá afundando, deixando de viver o resto que o Senhor te chamou. Sabe por quê? Lá na frente, Jesus disse isso aqui para Pedro, lá em Mateus, capítulo 16, versículo 18. Também eu te digo que tu és Pedro, e sobre essa pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Ou seja, se Pedro tivesse parado,
naquele momento e pensado assim, olha, eu andei, só que eu envergonhei Jesus, então eu afundei. E eu vou afundar porque não tenho mais direito de pedir ajuda, porque eu falei com Deus, eu quero andar sobre as águas, mas no primeiro vento eu caí. Só que Pedro, ele falou, Senhor, me salva, porque eu não quero afundar. Eu sei que eu tenho que viver mais coisas com o Senhor, eu não posso parar aqui. Então, Deus, eu afundei, por favor, me salva. E Jesus já estava com a mão estendida para ele. Você não pegou. Quando você cair, não se isola do Senhor. Vai, pelo contrário, vai para perto e fala, Senhor, eu caí, eu afundei, eu tô pedindo perdão e socorro. Me salva e me faz viver de novo o ritmo que eu estava. Porque tem muita coisa para viver com o Senhor ainda. Talvez se afundou há muito tempo. E tá aí, se debatendo no mar. Com medo de pedir ajuda para Jesus. Pensando que quando ele te olhar, ele vai te olhar com desprezo. Com vergonha. Até com um olhar de julgamento. Jesus, ele odeia o pecado, mas o pecador ainda tem a chance de se redimir no sangue dele. Jesus está com as mãos estendidas para você, esperando o seu grito de socorro. Começa a pedir para ele, Jesus, me salva. Me salva das minhas quedas. Me salva dos meus medos e das minhas aflições. Me salva dos meus erros e aonde eu caí. Senhor, me traz de volta para viver aquilo que o Senhor me prometeu no início. Eu quero viver algo novo. Não para aqui. Não afunda. Não limita o que o Senhor te chamou para viver. Em nome de Jesus.